Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós estamos no Eagle Rock. O Eagle Rock é o ponto mais alto de Montclair e é um lugar muito especial para mim porque foi onde o marido me pediu em casamento. Então, assim, é um lugar super bonito, tem trilhas onde as pessoas vêm para correr, para fazer exercício. Também tem o lugar onde você pode ver Nova York, eu vou mostrar para vocês. Tem o memorial que eles fizeram por causa do 9-11, o dia 11 de setembro, com o ataque terrorista onde as Torres Gêmeas foram levadas. E também o pessoal faz churrasco, tem um gazebo. É um lugar bem bonito. Então eu vou mostrar para vocês. Vem comigo! Nublado, então não dá pra ver as árvores sem folha, dá pra ver Nova York mais ou menos, mas vou voltar aqui no verão pra você ver, fica bem limpinho, dá pra ver tudo lá, é bem bonito, mas mesmo assim eu queria mostrar pra você, então dá uma olhada. Pessoal, tudo bem? Tá frio com força, mas vamos lá. Agora nós estamos na Prefeitura Municipal de Montclair e esse lugar é muito especial para mim, porque foi onde a gente pegou a nossa licença de casamento. E o jeito que funciona aqui é que, se você quiser casar, você tem que ir na prefeitura da cidade onde você mora, pegar a licença e você tem 30 a 60 dias para realizar o casamento. Aqui as cidades são bem pequenas, por exemplo, aqui em Montclair tem 38 mil habitantes e se eu dividir 5 minutinhos, eu vou estar numa outra cidade que chama Glen Ridge, que também é menor do que Montclair. Então aí no Brasil seria como se fosse um bairro, cada bairro tem uma prefeitura. Então essa prefeitura de Montclair, nós tiramos uma foto bem aqui, vou mostrar para vocês. Espero que vocês gostem. Um beijo, fique com Deus e até a próxima. Tchau! Ai, que frio! Tô tremendo, amor! Tô tremendo! Ok! Oi, pessoal! Agora nós estamos no lugar onde foi o casamento civil. O jeito que funciona aqui, quando você vai ter um casamento civil, pode ser no fórum, pode ser na casa de alguém, pode ser na prefeitura. E como o prefeito da cidade quer fazer, ele ofereceu para fazer na varanda da casa dele. E essa casa aqui atrás de mim. Então faz parte de um dos lugares aqui de Montclair que eu vou levar para sempre no meu coração. Como já mostrei para vocês antes do Eagle Rock, a prefeitura, esse é o terceiro lugar, os três lugares, que é muito importante para mim. Eu espero que vocês tenham gostado. Fique com Deus. Até a próxima.